Augustus, o primeiro dos imperadores. Ele cresceu à sombra de Júlio César e acabou se tornando ainda maior que o próprio. De uma juventude na Roma em guerra civil e anarquia, à era dourada de paz e prosperidade. Com ideais de igualdade, ele se tornou Augustus, o primeiro dos imperadores. Ele assumiu a responsabilidade de vingar a morte do seu tio, Suetônio. Em março de 44 a.C., Roma era um caos. O ditador Júlio César tinha sido assassinado. Foi esfaqueado até a morte por aqueles que considerava aliados ou até mesmo amigos. Republicanos que acreditavam em líderes eleitos não aceitavam as regras de um ditador ou rei. Ninguém sabia o que ia acontecer após a morte de César. Seus assassinos não estavam preparados para assumir o seu cargo e havia um suspense no ar e todos eram suspeitos de ambições secretas, mas ninguém realmente sabia o que estava por vir. Na principal praça pública de Roma, o Fórum, o testamento de César foi lido por seu fiel braço direito, Marco Antônio. No testamento, ele deixou presentes para os cidadãos de Roma e passou seus bens e o nome da família para seu parente mais próximo, seu sobrinho-neto, Otávio. Sua família era de pequenos proprietários rurais das redondezas de Roma. E o jovem de 19 anos era pouco conhecido entre a multidão que se aglomerou à volta de Marco Antônio. Otávio havia passado um verão na Ibéria, em campanha com o tio-avô, e depois foi mandado para o leste, para a Grécia. E foi lá que soube do assassinato de César e de sua herança. Sua mãe lhe escreveu implorando para que não se envolvesse com a política assassina da capital. Mas o adolescente ignorou as preocupações da mãe e partiu para Roma. Imagine a situação. Ele fica sabendo do assassinato de César, descobre que é o herdeiro principal e percebe que, se ele não arriscar, ele vai ser assassinado ou totalmente esquecido. Foi preciso muita coragem, bravura e talvez até um pouco de ignorância arriscar tanto com tão pouca chance de sucesso. Ele realmente arriscou. Na realidade, eu acho que foi uma grande ingenuidade. Ao retornar, Otávio descobre que Marco Antônio havia assumido o comando. Os assassinos de César haviam fugido de Roma e Marco Antônio foi eleito um dos dois cônsules do Senado. Mas muitos senadores republicanos temiam que Antônio aspirasse o poder absoluto da ditadura. A ambição de Antônio é muito clara: assumir a posição de César. Primeiro, sua ambição é se tornar o mais parecido com César quanto possível e dividir o poder. Mas a competição é grande. E aí, quando matam César, ele quer ser o novo César. Os oponentes de Marco Antônio tinham um plano. Otávio seria a figura perfeita em que todos confiariam. A popularidade do seu tio-avô e o exército protegeriam a República das ambições de Marco Antônio. Conforme o líder do Senado deixou bem claro, assim que a República fosse restabelecida, o jovem Otávio poderia ser dispensado. Idolatre-o, honre-o e livre-se dele. Cícero.
Os senadores de meia-idade logo descobriram que haviam subestimado o jovem adolescente. Dois homens dividiram todo o Império Romano entre eles. Ápio. Otávio aceitou a herança do tio-avô e adotou o nome Gaio Júlio César Otaviano. Na história, é conhecido como Otaviano. Otaviano prometeu ao Senado que usaria o poder que o nome de César tinha para proteger Roma de futuras anarquias e ditaduras. Ele ofereceu ao Senado o fiel exército de César, em troca de legitimidade. O Senado, influenciado por Cícero, elegeu o adolescente Otaviano senador. Com isso, Cícero estava oficialmente contra Marco Antônio. Vamos falar do pior tipo de vulgaridade. Você, com a sua gula, bebeu tanto vinho no casamento de Ípia que foi obrigado a vomitar na frente dos romanos. Já seria péssimo apenas regurgitar, mas ele vomitou e ficou com o colo cheio de pedaços de comida regados a vinho. Cícero. Antônio respondeu com terríveis acusações. Júlio César exigia favores sexuais de Otaviano como pagamento por sua adoção. Cícero retrucou com insulto após insulto. Que falta de civilização! Que crueldade! Ele acusou Otaviano de fatos criados por sua própria indecência e libertinagem. Essa imagem cria uma imagem de um Antônio bêbado. O Antônio que não é capaz de ser um político responsável. E é isso que os romanos caracteristicamente fazem em situações de conflito público. Nós reclamamos da forma como a política moderna se tornou baixaria pessoal entre os líderes políticos. Isso não é nada para os romanos. Eles esperam que seja uma baixaria. Isso é normal. Mas no decorrer das discussões, as pessoas se magoam, se irritam e não perdoam facilmente. E isso deu a Antônio uma grande quantidade de inimigos irados. Cícero fez um comentário que eu considero de extremo mau gosto quando disse no banquete dos idos de março que Antônio deveria ter sido parte do jantar. O Senado mandou o exército para o norte da Itália para atacar Marco Antônio. A legião fiel à memória de César foi comandada por seu filho adotivo, Otaviano. Nas duas batalhas que se seguiram, as legiões de Antônio foram destruídas, mas ele escapou ileso. Seus oponentes no Senado congratularam-se por acabar com as aspirações de Marco Antônio. Acreditavam ter salvo a República, mas desconheciam as ambições de Otaviano. Aparentemente, Otaviano estava com o mesmo problema que César teve em 49. Que se você tem um exército e você não tem opção, e você o separa, é o fim da sua carreira política. Você vai ser devorado pelos lobos aristocratas. Se você mantém seu exército e usa para ajudar na sua carreira política, aí você tem uma chance. Se você tem um exército, você pode sobreviver. Sem um exército, aos 19 anos, você está acabado. Otaviano manteve pulso firme com seu exército e, num ato de coragem e bravura, se dirigiu para o sul, em direção a Roma. Aos 19 anos, ele foi para Roma como se estivesse indo para uma cidade inimiga e mandou mensagens em nome do exército exigindo fazer parte do conselho. Quando o Senado hesitou em obedecer, Cornélio, um setorião-chefe dos deputados, desabotoou seu uniforme militar, mostrando sua espada e corajosamente disse: "Se você não fizer conselheiro, isso o fará, Suetônio." O Senado não tinha outra escolha a não ser obedecer. Otaviano havia subjugado os senadores antes que pudessem se livrar dele.
Agora Otaviano precisava de um aliado poderoso e, sem hesitar, procurou seu inimigo Marco Antônio. Ambos tinham interesses em comum. Ambos queriam vingar a morte de César. Seus exércitos queriam vê-los unidos. Juntos com Lépido, comandante da Legião da Gália, fizeram um pacto. Dividiriam o Império e eliminariam qualquer oposição. Em Roma, Otaviano e Marco Antônio iniciaram uma série de situações brutais e sangrentas. Centenas de senadores e oponentes foram assassinados ou obrigados a se exilar. Antônio se certificou de que o malicioso Cícero estivesse entre eles. Otaviano fez questão de assinar a autorização para a morte de seus antigos aliados. Otaviano não perdoava. Ele faria qualquer coisa para alcançar seu objetivo. Acabar com os que eram muito ricos ou hostis, conseguir o que queria, era imperativo para ele. Com o objetivo de vingar a morte de César, Otaviano e Marco Antônio viajaram para a Grécia. Na Batalha de Filipe, lutaram contra os assassinos, homens como Brutus e Cássio, e foi uma vingança sanguinária. Otaviano e Antônio rapidamente tiraram o fraco Lépido do caminho e dividiram o império entre eles. Antônio ficou com as ricas províncias do leste, ricas em oportunidades de expansão militar. Otaviano ficou com o oeste. Ambos sabiam que estava prestes a chegar o dia em que lutariam entre si. Eu venci em Ática, Otaviano. Em Roma, Otaviano começou a consolidar seu poder. Em 39 a.C., ele se casou com a bem-nascida Scribonia, mas se cansou dela bem depressa. Apesar do poder político das conexões que ela tinha, logo após o nascimento de sua filha Júlia, ele terminou o casamento. Eu a divorciei porque ela reclamava demais, Otaviano. No ano seguinte, Otaviano conheceu e se apaixonou por uma jovem chamada Lívia. A jovem de 19 anos já era casada, tinha um filho chamado Tibério e estava novamente grávida. Otaviano forçou seu marido a divorciar-se dela. Nos livros antigos, é representado como um encontro de amor. Mas não existe uma explicação óbvia de que tipo de vantagem ele teria numa situação como essa. Parece ir contra todas as regras de um jogo político simples. E é muito estranho que, tendo resolvido se casar tão de repente e inesperadamente, que ele tenha mantido o casamento até o fim de sua carreira. O casamento também serviu para melhorar suas então estremecidas relações com Antônio. Ele lhe deu a mão da sua amada irmã Otávia, que deixou Roma para morar com Antônio em Atenas. Mas Antônio não tinha tempo para Otávia. Ele se apaixonara por Cleópatra, a rainha do Egito. Ela era rica, sensual e intrigante. Ela viu Antônio como novo líder romano, e assim como antes havia seduzido Júlio César, agora seduziria Antônio. A paixão ardente também alimentava ambições políticas. Cleópatra queria que o exército de Antônio a ajudasse a construir um novo império centrado no Egito. Antônio percebeu que poderia usar a fortuna dela para segurar Otaviano. Antônio despachou uma Otávia humilhada de volta a Roma e, sem divorciar-se dela, casou-se com Cleópatra. Talvez tenha sido porque Antônio se aliou a Cleópatra, uma mulher estrangeira, que Otaviano foi capaz de usar a sua fortuna de uma forma que ele assegurou o apoio da maioridade no Senado de Roma. Foi essa aliança com uma estrangeira
que virou o jogo em favor de Otaviano. Otaviano se enfureceu ainda mais quando Antônio declarou que Cesário, o filho ilegítimo de Cleópatra e César, era o verdadeiro herdeiro do nome e da fortuna de César. Em Roma, Otaviano começou uma campanha contra Antônio. Quem não se enfureceria ao ouvir e ver no que Antônio se tornara? Agora ele abandonara completamente seu estilo de vida ancestral, aderiu a costumes estrangeiros e bárbaros, se recusava a honrar a nós, seus conterrâneos, nossas leis e nossos deuses. Ou ele está cego ou ele está louco. E ouvi dizer que ele foi enfeitiçado por aquela mulher. Sendo assim, ele não mais será considerado um cidadão romano, e sim um egípcio. Otaviano. É difícil explicar, mas aqui nós temos um líder romano, um grande mestre, que se juntou a uma linda mulher egípcia e é tratado pelos romanos como se fosse o primeiro-ministro no meio da Guerra Fria, fungindo como uma espiã russa, uma mulher fatal. Imediatamente, Antônio é descartado do cenário político romano. Muitos dos senadores romanos assumem essa posição, até mesmo contra seus próprios princípios, porque seu maior interesse é apoiar Otaviano. Otaviano aproveitou-se do grande temor de Roma, dizendo que Antônio pretendia mudar a capital para o Egito e submeter Roma a uma rainha estrangeira. É aí que Otaviano ganha vantagem, porque ele pode explorar as suspeitas romanas em relação a estrangeiros, reis e mulheres, e maldosamente criar a possibilidade da rainha estrangeira, que vai triunfar sobre as ruínas da capital. E, sem dúvida, isso tem um poder enorme com o sentimento popular na Itália. Fazendo-se passar pelo grande salvador de Roma e de suas tradições, Otaviano se preparou para a guerra. Levou 4 anos montando seu exército. Em 31 a.C., ele ergueu o estandarte legionário, rezou para o deus Apolo e partiu. A grande rivalidade entre Otaviano e Antônio chegaria ao seu clímax na costa oeste da Grécia, na Batalha de Actium. No centro, podia-se ver as tropas, em bronze, em posição de guerra. As ondas pareciam douradas. De um lado, Otaviano, liderando os italianos para a batalha, com componentes do Senado e grandes deuses. Do outro lado, Antônio, uma riqueza absurda. E, oh, uma vergonha, a esposa egípcia e o apoio do poder do Oriente. Virgílio. Agripa, o grande general de Otaviano, ganhou a batalha naval, mas a um grande custo. As águas da região ática foram manchadas com sangue romano. Sêneca. Muitos líderes de Roma e da Itália que apoiavam Antônio pereceram. Antônio fugiu para o Egito arrasado e se suicidou. O grande rival de Otaviano estava morto. Cleópatra, temendo por sua própria vida, pediu uma audiência com Otaviano para lembrá-lo de seu amor por Júlio César. Otaviano não se comoveu. Ele pretendia expor a derrotada rainha em triunfo pelas ruas de Roma. Pela primeira vez, o Egito foi levado para o Império Romano e sua riqueza abundante confiscada por Otaviano.
Perante tanta ruína e humilhação, Cleópatra se matou com a mordida de uma cobra venenosa. Otaviano, então, mandou assassinar seu filho Cesário. Um mundo cansado pela guerra civil sucumbiu ao seu controle. Tácito. Aos 33 anos, Otaviano voltou a Roma. Eu acho que nem em 31 a.C., quando ele se tornou líder absoluto de Roma, ele poderia prever o que aconteceria. O que ele sabia com certeza é que, se ele ostensivamente assumisse um poder monárquico, suas chances de ser assassinado seriam as mesmas de Júlio César. Ele sabia que tinha que ser cuidadoso e cauteloso, equilibrando forças com a aristocracia romana. Otaviano vivia um constante dilema. Como ser o líder soberano e sobreviver? O grande conflito é que ele disse que estava salvando Roma de seu opressor. Antônio é o opressor. Antônio é o tirano. Ele manipulou a situação de forma que, ao invés dele ter a mesma imagem de César, sendo o tirano de Roma, ele é o libertador. Ele é o Brutus livrando Roma da tirania. Mas é claro que, para livrar Roma dos tiranos, ele se tornou um tirano. Como resolver esse conflito? Como ele pode ser o amigo de todos, o salvador de todos, e não ser o homem diabólico que monopolizou o poder? Otaviano recompensou muitos da antiga aristocracia com cargos no governo. Com a riqueza do Egito, promoveu jogos requintados e distribuiu favores. Mas alguns perceberam o que estava ocorrendo. Ele comprou o exército com presentes, as pessoas comuns com comida barata e a todos com seus discursos de paz. Muitos homens morreram no campo de batalha. Os que ficaram foram premiados com riqueza e cargos proporcionais à sua aceitação e servidão. Tácito. Eu acho que a coisa mais fascinante sobre Otaviano é o contraste entre a capacidade de ser totalmente insensível, cruel, como ele demonstrou no período antes do Ático, e a forma como ele é capaz de deixar essas características de lado e assumir uma personalidade completamente diferente depois. Depois de um século de guerra civil e ditadura, Otaviano sabia que o povo romano queria um homem de paz e estável, que respeitasse os valores republicanos. Se era isso que eles queriam, essa seria a imagem de Otaviano. Roma não estava pronta para a ditadura, ou para a monarquia, ou para o império. E ele desenvolveu um equilíbrio onde as pessoas acreditavam que eles ainda tinham uma certa estrutura republicana, mas ao mesmo tempo com um único homem no poder. Apenas 4 anos após Ática, ele fez uma manobra política espetacular. Ofereceu entregar o poder de volta ao Senado. O fato de que eu tenho o poder de liderar vocês para sempre é evidente. Mas eu tenho uma natureza tranquila e nenhum desejo de domínio. Do poder que eu tenho agora, eu abro mão. Permitam que eu viva a minha vida em paz. Foi uma grande manobra. O Senado, surpreso com sua atitude, temia outra guerra civil. Eles não tinham outra opção a não ser recusar sua resignação e, exatamente como Otávio pretendia, lhe deram ainda mais poder. A liderança de um homem só era a única solução possível para um país naquele estado. Tácito. O que aconteceu em 27 foi que ele fingiu renunciar ao poder. Ele disse: "Vocês querem que eu renuncie?" E eles imediatamente, talvez pela memória da guerra civil ainda muito recente,
parte por saber o risco que corriam, disseram, não, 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 seja o nosso líder. E ele então recebeu o título de Princeps, Primus Inter Pares. O título de Princeps permitiu com que Otaviano não chamasse a si mesmo de ditador. Mas atrás da fachada de igualdade, Otaviano cada vez mais consolidava o poder absoluto. Otaviano resolveu estreitar seus laços com os militares. Como comandante-chefe do exército, ele fez da guarda de elite de Pretória sua segurança pessoal. Os comandantes das 28 legiões estavam restritos a um mandato de 2 anos para evitar maiores aspirações políticas. Por precaução, os governadores e generais das províncias onde as legiões se instalavam eram selecionados pela família e pelos amigos de Otaviano. O objetivo real desse esquema era que os senadores ficassem desarmados e despreparados em caso de guerra, enquanto ele possuía armas e controlava as tropas. Cássio. Em Roma, Otaviano se certificou de que teria o apoio popular. Ele iniciou trabalhos públicos, limpou o rio Tibre, melhorou a qualidade da água, criou grupos de combate a incêndios. Acima de tudo, começou uma vasta campanha de construção. Eu transformei a Roma de tijolo em Roma de mármore. Otaviano. Em 5 anos, as lembranças da guerra civil desapareceram. Os benefícios da paz estavam por todo o império. Até mesmo inimigos políticos aderiram ao sistema de recompensas e privilégios. Eles aceitaram porque eles próprios estavam profundamente envolvidos. Eles passaram para o lado dele e foram recompensados. Ele sempre se certificou de que muitas pessoas recebessem muitas recompensas, e criar esse sistema de recompensas foi um dos trabalhos do genial Augusto. O que eles não querem é que o sistema caia, porque, é claro, eles estão por trás de tudo. Seu regime estava enriquecendo a muitos. O Senado, que antes pregava idolátrio, respeite-o e livre-se dele, agora o idolatrava pela paz que criou. E o honrou com um novo nome, Augusto, o Venerado. Eu recebo o título de Augusto em nome do Senado, em reconhecimento ao meu valor, clemência, justiça e devoção. Augusto. Otaviano tornou-se o imperador César Augusto. Ele não tinha rivais. Era o mestre do Império Romano e fundador da Pax Romana, a Paz Romana. Eu restaurei, eu completei, eu construí, eu dei. Augusto. Augusto exigia fidelidade absoluta. Em troca, proporcionava paz, estabilidade, lei e segurança para todos os cidadãos. Roma, sobre o comando dos imperadores e de Augusto, se beneficiou da prosperidade como nunca. Basicamente, tinha mais dinheiro disponível, os impostos estavam indo para Roma, Roma estava crescendo. Roma começou a se expandir no reinado de Augusto como nunca tinha antes. Era o primeiro passo de uma jornada de 2 séculos de muita prosperidade. Após décadas de uma guerra civil destruidora, as províncias de Roma se beneficiavam com a Pax Romana. Novas cidades, aquedutos, teatros, banhos públicos, ruas e pontes eram fornecidos pelo Império. O comércio prosperava e a agricultura se desenvolvia. Ele ficou conhecido como o grande restaurador da normalidade, o reestruturador da sociedade.
e melhorou a vida de muitos cidadãos do Império Romano. Ele possibilitou a volta do cidadão ao campo ou ao que quer que estivesse disponível para eles. Augusto, agora com 40 anos, cultivava a imagem de um homem frugal. Dormia numa cama de campanha e comia refeições simples. Ele era frugal. Sempre preferia a comida das pessoas comuns, principalmente o pão branco com queijo e figos verdes. Suetônio. A sua imagem era de um homem de imensa simplicidade. Augusto era um imperador consciente que trabalhava duro. Ele não dormia bem. Em alguns sentidos, ele era um homem doente. Ele acordava cedo para ler as notícias. Ele era extremamente escrupuloso e sempre tinha dezenas, até centenas de delegações querendo vê-lo. Os bem-sucedidos achavam que ele era educado, cortês, que ele os ouvia e que era muito generoso. Augusto se certificava que sua boa imagem corresse por todo o império. Centenas de estátuas, bustos e moedas foram parar na Ibéria, Judéia, Grécia e Gália. Ele acaba sendo identificado com os deuses e sua representação simbólica. A forma como se apresenta, surpreendentemente, é a de um clássico deus romano. É por isso que, a partir do Ático, ele não tem idade. Ele é simplesmente divino, como um deus vivo. Ele não tem rugas, ele não tem problemas. A imagem era parte do seu teatro, mostrando seu poder e escondendo a realidade da chegada da meia-idade. Seus dentes eram pequenos, poucos e cariados. Seu cabelo amarelado e encaracolado. As sobrancelhas se juntavam acima do nariz e quase não se percebia que ele era um homem tão pequeno. Suetônio. Sua popularidade continuou crescendo. Um mês do verão foi batizado em sua homenagem, Agosto. Sacerdotes faziam sacrifícios pelo seu bem-estar. A saúde de Augusto e do Império se tornaram sinônimos. É muito claro que determinados grupos de líderes por todo o Império Romano, estavam tão satisfeitos com a nova paz e com a prosperidade que eles alcançaram, que eles elevaram Augusto a um nível absurdo. Um deus. E isso era uma grande novidade dentro da religião romana. Os grandes poetas Horácio e Virgílio estavam encarregados de cantar os méritos do seu imperador. O grande César devolveu à terra suas plantações, acabou com a criminalidade, trouxe de volta antigos costumes que o homem italiano tanto prezava, e a fama e dignidade do nosso domínio acabou se espalhando por toda a parte. Horácio. Em 18 a.C., aos 45 anos, Augusto iniciou uma campanha moral para restaurar os valores tradicionais familiares em Roma. Incentivos financeiros encorajaram os cidadãos a casarem e terem filhos. O divórcio ficou mais difícil. Pagava-se multa por adultério. É através de homens que vivem suas vidas assim que os romanos do futuro se tornarão pessoas poderosas. É imperativo que o resto do mundo lhes obedeça, pois deve haver uma raça influenciada por vocês. Augusto.
Mas por trás da máscara da moralidade, existia pura hipocrisia. Nem mesmo seus amigos podiam negar que ele cometia adultério. Mas é claro que eles justificavam dizendo que eram por razões de Estado e não simplesmente por paixão. Ele tentava descobrir os planos dos seus inimigos se aproximando das suas esposas e filhas. Suetônio. Sua imagem pública continuava intacta, e sua popularidade também. Ele tirou Roma e seu império do horror da guerra civil. Para assegurar a paz no futuro, o já não tão jovem imperador tinha que achar o sucessor ideal. No auge da felicidade e confiança em sua família, a sorte o abandonou. Suetônio. Augusto deu um fim à República. Era um rei, só não tinha o título. Sua nova ambição era criar uma dinastia que herdasse seu poder. A sucessão é um dos fatores mais perigosos de uma dinastia. Na verdade, nomear um sucessor, dizer "esta pessoa vai ser meu sucessor", não é uma boa coisa, porque diminui o poder. Na verdade, dá poder a esse sucessor, e o interesse geral é todo em torno dessa nova pessoa. Essa é uma das razões pela qual Augusto não nomeia um sucessor. O que ele tem que fazer é criar um grande grupo que o apoie. Ele não pode correr grandes riscos. Ele precisa de uma família. Para a grande tristeza de Augusto, sua esposa Lívia não lhe deu nenhum filho. Sua única filha, do seu casamento com Scribonia, era Júlia. Ela se tornou a chave para as esperanças de Augusto de estabelecer uma dinastia imperial. Ele estava desesperado para que Júlia lhe desse netos. Pais romanos em cargos políticos achavam que eles tinham o direito de manipular seus filhos para suprir suas ambições políticas. Então, Augusto casou Júlia com sucessivos maridos por causa de seus interesses políticos. O primeiro marido de Júlia morreu antes que tivessem filhos. Augusto, então, fez com que ela se casasse com seu melhor amigo, Agripa, 24 anos mais velho. Cumprindo suas obrigações, tiveram 5 filhos. 2 deles, Caio e Lúcio, foram adotados por Augusto. Mas quando Agripa morreu, Augusto forçou Júlia a casar-se com seu meio-irmão, Tibério. Júlia finalmente se rebelou e desgraçou seu pai. Sua filha não tinha vergonha e se tornou uma grande vergonha. Ela se entregou a diferentes amantes. Ela andava pela cidade vivendo aventuras noturnas. No mesmo fórum onde seu pai propôs a lei contra o adultério, ela seduziu. Ela passou a viver uma vida de prostituta, vendendo seu corpo a amantes desconhecidos. Sêneca. Havia um motivo, uma razão para a violação das leis morais de seu pai. E por causa dessa rebeldia, Augusto decidiu que ela seria exilada. Ele a exilou numa ilha por 5 anos, proibindo-a de receber visitas masculinas e proibindo-a de beber vinho. Ou seja, fez sua vida ser uma desgraça. Corriam rumores de que Lívia, a esposa de Augusto, teria contribuído para a desgraça de Júlia. Eu não acho que Júlia queria se rebelar. Existe uma grande possibilidade de a história verdadeira não ser a história de Júlia, mas a de Lívia. Que Lívia armou tudo para arruinar Júlia e seus filhos, para levar seu filho Tibério ao poder. E eu acho que esse é um ponto de vista bem plausível, que a razão para a ruína de Júlia é que Lívia vai a Augusto e diz: "Eu preciso falar com você sobre sua filha,
Ela tem feito algumas coisas das quais você precisa saber. Ela tem participado de orgias no fórum e, francamente, é péssimo para você. E por aí vai. Mais tragédias pessoais marcariam os últimos anos de Augusto. Muitos achavam que seus netos favoritos, Gaio e Lúcio, seriam seus sucessores. Mas ambos morreram cedo. Augusto, para quem a sorte sempre sorriu, agora, aos 66 anos, estava arrasado. Sua saúde começou a piorar. No inverno, ele usava 4 túnicas e um grande camisolão de lã por cima de uma camiseta. O indicador da sua mão direita estava tão dormente e tremendo que ele quase não conseguia segurar o bico de pena. Suetônio. Durante o comando de Augusto, o Império passou por uma grande expansão. Mas em 9 d.C., em campanha para consolidar a nova fronteira no rio Elba, houve um grande desastre. Na umidade e escuridão da floresta, 3 legiões foram atacadas por tribos germânicas e aniquiladas. Ele ficou tão consternado com o ocorrido que deixou o cabelo e a barba crescerem por vários meses. E às vezes batia com a cabeça na parede gritando: "Me deem minhas legiões de volta!" Suetônio. Augusto não conseguia se recuperar de tamanho fracasso. Seu conselho ao seu enteado Tibério era para não avançar além das fronteiras. Tibério havia se tornado um general forte e fiel. Augusto não tinha intenção de fazê-lo como sucessor, pois Tibério não tinha seu sangue. Mas agora não tinha opções. Em 5 d.C., ele finalmente adotou Tibério como seu filho e sucessor. Estabeleceu-se, então, uma dinastia imperial. A imortalidade é um estado que não está ao nosso alcance. Mas viver nobremente e morrer nobremente é uma maneira de conquistar esse estado. Augusto. No ano 14 d.C., Augusto ficou muito doente. Chamou sua família e seus conselheiros. Como eu interpretei bem o meu papel, batam palmas e me liberem desse palco com aplausos. Augusto. Augusto morreu com Lívia ao seu lado. Diferentemente de muitos imperadores de Roma que viriam a sucedê-lo, ele morreu na cama, em paz, aos 76 anos. No seu funeral, uma águia foi solta, simbolizando seu espírito indo para o céu. Logo após sua morte, Augusto foi declarado um deus. Augusto define o império. Define um novo sistema. Isso está claro. César é o elo de um sistema antigo para um novo sistema. Mas César deixa o novo sistema completamente indefinido, totalmente aberto para o futuro. É impressionante a quantidade de aspectos em que Augusto serviu de modelo para o futuro. Além disso, sua importância para que todos os seus sucessores seguissem seus passos. Ao final do reinado de César, províncias por todo o Mediterrâneo tinham a sensação de poder seguir com as suas vidas. Existia um sistema judicial, um sistema de impostos, e assim eles estavam em paz. Augusto criou uma estrutura de governo e defesa que mantinha essa paz. E isso fez uma grande diferença. Augusto fez um milagre. Ele deu fim a 100 anos de discórdia política em Roma. O que ele fez foi
Mudar Roma de uma república e da guerra civil para uma estável monarquia. Esse foi um feito inacreditável. Não só ele conseguiu isso, mas seus sucessores conseguiram manter o sistema que ele criou. A nova ordem criada no reino de Augusto duraria séculos. Mas a fortuna da sua família imperial estava menos segura. Entre seus sucessores imediatos estavam dois imperadores romanos mais notáveis, Calígula e Nero. Em comparação, todos olhariam para trás, para o primeiro dos imperadores como o melhor.